Fala pessoal, beleza? Aqui é o Ramon Tech. E nesse canal aqui a gente traz muitos tutoriais para vocês aí, tutoriais sobre contas digitais e também sobre muitos aplicativos que você consegue aí fazer muitas tarefas diárias. E também importante sobre reviews de produtos tecnológicos. Então, se você gosta de processadores, você gosta de computadores, você gosta de produtos em geral aí sobre tecnologia, aqui é o lugar que você vai conseguir aí encontrar os conteúdos de qualidade. Então, se você gosta disso, já deixa o like e se inscreve no canal para não perder nenhum vídeo que eu tenho trazendo aqui todos os dias para você. Peço para você também seguir o nosso Instagram, Ramon Tech, que lá eu vou estar trazendo conteúdos mais de perto para vocês. Vou estar postando os vídeos diariamente lá e também postando aí dicas importantes para você do seu dia a dia aí, tutoriais e produtos tecnológicos, beleza? Vamos lá! Então pessoal, aqui nesse vídeo eu vou mostrar para vocês aqui o processador AMD Ryzen 5600G. Vale a pena você estar adquirindo esse processador? Já adiantando que eu tenho um link aqui na descrição para vocês desse processador aqui, ok? Você pode estar adquirindo ali pelo link da Amazon, tá? Que é um dos sites que tem mais barato aí para você estar adquirindo. Se você quer um processador para jogos, tá? Específico com bom desempenho, tá? E é da AMD, não, ele não aquece, ele tem muitas coisas bacanas aí que realmente vão te ajudar e vão te trazer aí muitos benefícios. Você consegue estar parcelando ali em 10 vezes sem juros, né? De R$ 100, tranquilamente você consegue estar pagando aí. Você pode deixar de comer uma pizza e assim você consegue estar adquirindo um processador aí top de linha, tá? Realmente top de linha mesmo. Ele é da série 5600G, tá? A altura do produto é de 6 mm, de 40 mm a largura, certo? A resolução dele é de 7680 por 4320, ok? Ele também aqui tem 6 processadores, ou seja, 6 núcleos, tá? O soquete dele é AM4, então você tem que ficar ligado na hora de comprar uma placa-mãe, tá? Que ela seja aí o soquete AM4, tá? Para que esse processador possa caber ali corretamente. Tipo de memória de vídeo é GDDR6, então que ela vai estar suportando aí, certo? Interface da placa de vídeo PCI Express, que aí isso aqui é para, no caso aqui, o que que ele é compatível, tá? Quais são os slots que são compatíveis ali? E tem que ficar muito ligado nessa questão, tá? Se você vai comprar um processador, você precisa ver todos esses detalhes, mas nada que fuja aí do convencional, tá? Então, pessoal, se você quer realmente adquirir um processador top de linha aí, esse aqui é uma boa indicação para você, tá? AMD Ryzen 5600G. Se você curtiu e gostou desse vídeo, já deixa o like e se inscreve no canal.